tinta azul. A mamãe vai ver qual das as tintas que vai escolher, que é o corante. E aqui a gente vai fazer um sorteio. Só pode escolher duas, tá, filha? Então vamos começar. A gente não vai botar muita cola para que seja rápido a resolução aqui, o processo da slime. Será que vai dar certo, Laurinha? Tem que dar certo, pessoal. Enquanto isso, já deixa muito like, se inscreve no canal para não perder nada no vídeo, né? Toda semana tem vídeo novo, galerinha. Vamos lá, então? Sim! E lembrando, você pequenininho tem que ter a ajuda da mamãe, né? Então vamos lá, Laurinha. Então a mamãe vai botar um pouco de cola. Vai botar? Vai, filha. Segura. A cola é tão pesada, não só vai. Gente! Pronto, acho que tá bom, né? Então vamos lá. Agora a mamãe vai botar a cola. É muito duro pra apertar o pote, né, filha? Vamos lá. Será que vai dar certo, pessoal, essa slime? Tem que dar, né? Então, vamos lá. Pega o corante, filha. Não bota muito, não. Deixa a mamãe botar pra você. Vai, então aí. Gente, pessoal. Já começa a misturar. Mamãe colocou o rosa. Vai mexer. Esse rosa não tá muito rosa não, né? Põe um azul. Acho que a mamãe também vai querer mais. Vamos lá. Vai colocar muito? Meu Deus do céu! Ih, cara, botou muito agora, Laurinha. Mexe aí, mexe. O meu tá parecendo rosa chiclete. O meu tá parecendo chiclete, Laurinha. Deixa eu ver o seu. Meu Deus do céu. Vai, mexe. Gente, qual é a slime que vai ficar mais bonita? Da Laurinha? Da Laurinha ou da mamãe? Será que essa tua slime aí vai dar certo? Tá, agora nós vamos escolher duas purpurinas. Vai ser sorteio, tá, Laurinha? Fecha o olhinho. É pra fechar o olhinho, não é pra olhar não, tá? Vai. Eu acho que ela tá olhando. Você fechou o olhinho? Ah, tá bom. Mostra ali pra galerinha quais foram as cores que você pegou. Azul e roxo. Tá bom, agora a mamãe que vai escolher então. Vai, tampa o olho da mamãe. A mamãe vai escolher essa e essa. Deixa a mamãe ver quais cores. Rosa e verde! Agora vamos colocar, né? Escolhe uma pra você colocar. Deixa eu abrir pra você. Você não sabe, né? Vai, coloca dentro do seu pote. Vai! Gente, será que vai ficar lindo? Mistura! A mamãe também vai misturar. Vamos lá. E o rosa sobre o rosa nem deu diferença. Deixa eu ver o seu. Também acho que não. A mamãe vai colocar o verde. Ah, o verde sobre o rosa vai ficar lindo. Deixa a mamãe abrir pra você. Vai. Acho que vai dar certo, hein?
que vai dar certo, pessoal. E agora você vai escolher aqui uma cor, filha. Escolhe. A prata. Deixa eu te ajudar pra abrir. Aí você joga, tá, filha? E a mamãe vai escolher azul. Vai, pode jogar no seu. Deixa eu ver, mexe pra gente ver como é que vai ficar. Gente, olha que lindo! Tá linda, filha! O que você tá achando? Legal? Tá muito linda, né, pessoal? Mostra pro pessoal. Pessoal, agora a mamãe vai colocar o dela. Eu vou colocar o azul para sobressair no rosa. Acho que vai ficar linda a minha também, pessoal. Olha só, gente. Mais linda do que da mamãe? Agora nós vamos colocar o quê? O ativador. Pessoal, olha como é que tá o ponto. Acho que a minha ainda não tá boa não. E a sua, Laurinha? A sua ficou maior do que a da mamãe, né? Mas a mamãe ainda tá agarrando bastante. Acho que tem que colocar mais ativador. E a sua, como é que tá? Você não tá agarrando mais não? Será que já dá pra fazer bolha? Tá. Tenta aí, vamos lá. Vamos ver se a Laura vai conseguir já fazer bolha, pessoal. Vai, Laurinha. Será que precisa de mais ativador, produção? Será que precisa, produção? Então bota aí. Isso. Vai ficar mais boa do que a da mamãe? Tá linda a sua slime. Da mamãe tá começando a ficar no ponto, ó. Ó, olha, pessoal. Ó, faz assim, Laurinha, ó. A minha ficou rosa com azul. A sua tá linda. Isso. Pessoal, muito fácil, né? Cola, ativador e o corante. Primeira vez que a gente faz, né, filha? O que você achou? Muito bom? Olha, será que já dá pra fazer bolha? Já. Vamos ver. A tua cara não vai dar. Da mamãe não tá mais agarrando não, ó. Só que a mamãe não sabe fazer bolha. Mas não sabe. Então faz. A mamãe não sabe fazer bolha não. Pessoal, olha, já não agarra mais. E eu acho que tem que ter mais ativador aqui, hein, produção? E aí, pessoal, gostaram do resultado? Deu certo, né? Agora a gente só tem que fazer a bolha, né, Laura? A mamãe não sabe fazer bolha. A mamãe é péssima nisso. Vai, Laura. A Laura sabe fazer. Vai. Tem que esticar muito, né? Aí vai. Quase! Vai, Laura. Então massageia bastante ela. Vamos lá. Vamos ver se a mamãe consegue. 1, 2, 3 e... Estourou. Vai, Laurinha. A minha também. Ó, mas a minha chega e faz os estalos. Mas o ponto ficou ótimo. Acho que ficou realmente igual. Essa caseira ficou igual a que vende aí nas lojas, né? Da Laura ficou muito grande. Por isso que a mamãe não quis fazer muito grande. A da Laura ficou bonitona, ó, pessoal. Vamos lá, Laura. Vai, Laura. Segura aqui, filha. Vai. Toda semana tem vídeo, né, Laurinha? Então, até a próxima, pessoal. Beijo